só em ti. Amém. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Estão nesta nossa Assembleia grupos das seguintes proveniências: de Portugal, da Diocese da Guarda, o grupo de motociclistas de Trancoso, da Diocese de Lisboa, o agrupamento 113, São Domingos de Rana, da Diocese do Porto, dois grupos, um grupo de peregrinos vindos a pé, da comunidade do Monte Pedral, e a paróquia de Santo António das Antas. Do estrangeiro, encontram-se dois grupos da Alemanha, 13 grupos da Espanha, dois grupos da Itália, dois grupos da Polónia, um grupo dos Estados Unidos e um grupo da Indonésia. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti in questa vigilia del giorno dei Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a esta vigilia del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro bautismo y meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Lieber deutschsprachigen Pilger, der Herr sei mit euch. Pilgrim Polski, Pan z wami. Peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Estamos ainda em vivência do grande dia da Páscoa de Jesus Cristo, prolongada na celebração da sua oitava. A ressurreição de Cristo é a luz que ilumina a vida do homem. Diante de nós, temos a chama de um círio aceso que simboliza precisamente essa luz de vida que, após a noite de trevas do sepulcro, brilha na manhã da Páscoa da ressurreição de Cristo e agora é a iluminação para as trevas da noite do caminho dos homens. As nossas velas, que agora irão ser acesas a partir deste círio, significam essa luz, a luz da nossa fé. A vida que em nós brilha e com a sua chama, as nossas velas expressam veneração, celebração festiva
proclamo a nossa missão de cristãos como testemunhas da ressurreição e portadores da luz de Cristo. Cantemos. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Vai, ó luz do mundo, eis a tua igreja com a chama da fé em suas mãos. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Vai, ó fonte eterna, eis a tua igreja adornada com os fulgores da tua luz. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vai, ó nova Páscoa, eis a tua igreja arder no fulgor da ressurreição. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Aqui em Fátima, Nossa Senhora apresentou-se aos pastorinhos como a Virgem do Rosário e pediu-lhes insistentemente que rezassem o terço todos os dias para se alcançar o fim da guerra. Confiando-nos à intercessão da Virgem do Rosário nas nossas intenções pessoais, nas intenções do Santuário, nas intenções da Igreja, correspondemos ao seu apelo de oração. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The Resurrection of Jesus. La Resurrezione di Gesù. La Resurrezione del Hijo de Dios. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes, como se estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão. Eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou
quando ainda estava na Galileia. Senhor nosso Deus, que enchestes o mundo de alegria pela ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, fazei, pela intercessão da Virgem, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ecclesiae Regina, Mater Christi Gloriosa. Splendor Humanitatis, Ecclesiae Regina, Mater Christi Maria, sois a gloriosa imagem da Igreja libertada por Jesus.
Rainha sois da nova humanidade, Pastora que nos guarda e nos conduz. Splendor humanitatis, Ecclesiae Regina, Mater Christi gloriosa. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. La ascensión del Señor al cielo. La ascensione di Gesù al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Padre nuestro que estás en el cielo. Deus omnipotente, por intercessão da Virgem Maria, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ação de graças. Porque a ascensão de Cristo, vosso Filho, é a nossa esperança. Tendo-nos precedido na glória como nossa cabeça, para aí nos chama como membros do seu corpo. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Companheira de todos os humildes que buscam a palavra do Senhor, mensageira da paz e da justiça, nascente de onde vai o eterno amor. Splendor humanitatis, Ecclesiae Regina, Mater Christi gloriosa. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo, the descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, la venida del Spirito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso nel cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Signor nostro Dio, que derramastes os dons do Espírito Santo sobre a Virgem Maria em oração com os apóstolos, concedei-nos pela sua intercessão que, cheios do mesmo Espírito, perseveremos unidos na oração e levemos aos nossos irmãos em toda a parte o feliz anúncio da salvação humana. Rezemos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pan nostro che de dia mi fai oggi, e ogni giorno nostro che si conosce per quanto che venga. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetto fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Fostes vós a primeira criatura que o fruto recebeu da redenção. A bem-aventurança que esperamos tivestes desde a vossa conceição. Humanitatis, Ecclesiae Regina, Mater Christi Gloriosa. Quarto mistério, Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into the Heaven. L'Assunzione di Maria al Cielo. La Asunción de María al Cielo. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Deus eterno e omnipotente, que levastes à glória do céu em corpo e alma a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, concedei-nos a graça de aspirarmos sempre às coisas do alto para merecermos participar da sua glória. Rezamos com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Do Salvador sois a esperança de todos os que sofrem de algum mal. De vós saiu a luz que vence as trevas, ditosa Mãe do Rei Universal. Splendorum humanitatis, Ecclesiae Regina, Mater Christi Gloriosa. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione di Maria Regina dal cielo e della terra. La coronazione di Maria come regna e signora di tutto lo creato. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel. Eine Frau mit der Sonne bekleidet. Der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt. Senhor nosso Deus, que nos destes a mãe do vosso filho como nossa mãe e rainha, fazei que, protegidos pela sua intercessão, alcancemos no céu a glória prometida aos vossos filhos. Rezamos com os nossos irmãos de língua alemã. V
Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, rogai por nós.
irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos agora lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with the brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Fratelli e sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione, camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos y hermanas, venid, caminemos a la luz del Señor. En procesión, seguimos junto a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir el Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y elevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios. Cantemos. Ave, ave, ave,
El 13 de mayo, la Virgen María bajó de los cielos a cova día. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Il 13 maggio apparve Maria a tre pastorelli in cova d'Iria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. La Vierge Marie, le 13 de mai, à cova d'Iria, brillante apparaît. Ave, ave, ave Maria, ave, a tres pastorcitos, la Madre de Dios descubre el misterio de su corazón. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Madonna di Fatima, la stella sei tu, che al cielo ci guida Gesù. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. C'est la Vierge Mère qui pour nous sauver descend sur la terre
Maria, nous parler. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus, e cantemos.
Santo Rosário constantes rezat, y la paz al mundo el Señor dará. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Nel mondo si levi un inno di amor, di grazie a Maria, Regina dei cuor. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. La Vierge Marie, la Mère de Jésus, notre Mère bénie, veux notre salut. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz nel mondo. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Maria, Mater Dei. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores.
Demos-lhe graças por nos dar seu bem, a Virgem Maria, nossa querida Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Colocando-nos sobre o olhar materno da Mãe de Deus, na certeza de que ela olha por nós e aceita a entrega da nossa vida, que renovamos no cântico Totus Tuus Maria, cantemos-lhe confiando-nos na nossa vida. Totus tuus Maria, totus tuus Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, totus tuus Maria. Totus tuus Maria, totus tuus Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, totus tuus Maria. Faço agora a oração de bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos. Fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus,
saudemos aquela que vive com ele na glória eterna e cantemos. Regina Celi, letare, alleluia, quia que meruisti portare, alleluia. Rex urexit, sic ut dixit, alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Pedimos a todos que façamos silêncio neste lugar de oração e desejamos uma boa noite a todos, um bom regresso a vossas casas e um bom descanso. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in questo lugar di orazione. Buenas noches a todos, bendigamos al Signore. Gute Nacht, dobranos.